Essa aqui, olha que bonita. Essa aqui mesmo. Vamos apanhar hoje, hein? Nós vamos apanhar hoje, hein? Tem vários amigos que jogam futebol, é o tipo do esporte, é tipo assim, jogar polo a cavalo. Complicado. Não é um negócio que você vai lá e fala, vai lá, sobe lá no cavalo e pega. E o pior que você olhando de fora, o vôlei é fácil. É, parece que você entra, vê a dimensão da quadra. Mas foi o motivo que o beach tennis pegou. Ah, mais fácil. Porque é o beach tennis, qualquer um sobe ali e daí já começa a jogar no nível. Também quer levar você lá. Boa, a hora que você quiser. Marcar pra levar você lá. Se você quiser, é bom pro esportar. É. Que showza. Boa, irmão. E a sua? Show. Obrigado. Bora. Bom, Lucas. Como é que tá? E aí, irmão? Bom demais, sempre. Tranquilo. Como você tá? Vida é assim, né? Vai evoluindo, né? É, a gente vai. Vamos indo, né? Vocês brincam já de futebol ou não? Zero. Zero. Falaram aí que desde que você deixou os campos, você só tava jogando futebol aí. É um profissional de futebol. Bom, estamos aqui em São Paulo, aqui nessa metrópole. E nunca imaginei que ia estar hoje aqui tomando um solzinho, uma aguinha de coco, um quadro de beach tênis aqui no fundo. Atividade bacana que o pessoal da Fórmula E montou aqui pra gente fazer. Vamos estar aprendendo futebol aí com os melhores do Brasil e do mundo. Um brinde à Fórmula E. Um brinde à Fórmula E. Se alimentar, irmão. Os caras armaram uma cocô pra mim, que já é dois profissional. Se alimentar porque a coisa tá feia. E o Belo é. Porra. Vai sobrar pros pilotos então. Sobrar, vou valendo um carro com eles. Será que são? Tá melhores, né, cara? Mas... É, essa aqui, mas acho que vou levar a bomba pra dar uma enchidinha. Eu sou a campeã mundial. Mas você não me segue, eu vou seguir vocês, viu? Você nem me segue, mas. E aí? Fez até o morrinho, hein? Pô, você tá até com as mães aí do morrinho, então. Que o cara isso? Tá falando que nunca jogou, é lero. Hã? Isso aí. Que mentira é essa aí? Ó! Oh. Olha! Ó! Oh. Tio Covid? Caralho, foi isso! Hã? Hi! Nunca foi isso que eu sei. Hello everyone, we're here in São Paulo. I'm here with Lucas, Belo and Souza. They're football and foot volley champions. Yeah. Then we're going to learn a little bit. No, you're not champion, you're just Formula E champion. These are the important guys today. É pelo meio ambiente, né? A gente fala tanto de meio ambiente, poluição. Eu acho que o carro elétrico ele veio para poder revolucionar, né? O mercado, trazer mais competitividade, o valor da gasolina está lá em cima. Então, o carro elétrico aí veio para poder ajudar não só o consumidor, mas também o meio ambiente. No carro não dá pra gente. E aqui também não vai dar pra eles. Então vai ficar um a um. A bola? Tá valendo, né? Igual o vôlei. Como é que é então? Eles estão aquecendo ainda, né? Estão tudo travado, mas vai sair muito jogo bom. Mandemos três. Ah, eu acho que a importância é de ser o ar livre, né? Contato com a natureza. Mas eu acho que eles vão encontrar muita dificuldade, porque é um esporte muito difícil. Às vezes você vê quem sabe jogar de fora.
você vê, você, puta, parece ser fácil, mas é nada fácil. É totalmente diferente do futebol, né? Então tem que ter uma consciência corporal grande. Então, mas eu acho que eles vão gostar. Também pega bastante a parte física, né? Se eles gostam muito da parte física, pega bastante a parte física. E o importante é se divertir, mas é um esporte difícil. Tem que se preparar, que é um esporte difícil. Espirrei. Não. Passou. Ó. Achei que era sua também. Agora foi mal. Falei o que ali no começo da entrevista. O esporte é difícil, a evolução é lenta, mas eu tenho certeza que vocês vão sair daqui com alguns fundamentos perfeitos. Eu já vi a evolução neles. Aguardem. Só tenho medo dele largar a Fórmula E, porque esse futebol é viciante. Onde faz o Pix? Tá bem, cara. Hã? Tá bem, meu. Tá. Pegaram facinho, tô pegando. É repetição, não adianta. É repetição, é um momento. Mas vocês estão bem. Boa! Eu demorei pra raciocinar. Isso aí, perfeito. Perfeito. Lembra que eu falei? Um pra frente, outro pra trás. Mas eu já tava muito... É, se você fica pensa assim, ó. Souza falou, você pega ela, você pega ela no peito. Ele sempre pra trás, você pra frente? Ou quando faz? Ela for atacar. Ele vai marcar o pino na frente dele e você vai marcar a bola em você e o lob nele, entendeu? Tá. Mais ou menos. E... fica ali que eu volto. Joga a bola pro outro lado. Boa bola. Isso aí. Mais fácil. É. Eu não posso passar dessa linha? Não pode ser. Pode, senão vai ficar muito debaixo da rede. Tem espaço para você. Boa bola. Agora é só orar. Puta que pariu. Se ela entra, acabou. A história era outra. Vem sozinha. Vem, pessoal. Ai, foi mal. Boa. Sozinha. Vai, você. Boa. Vai, pessoal. Tá. Why didn't you put us
tá porque fez uma graça de fora. Boa! Fez ali, você perdeu a imagem, a áudio, a exposição, o Souza, o Pé. Boa, isso! Pô, legal pra caramba. Cada esporte tem sua dificuldade, né? E o futebol é uma combinação de... Pô, difícil aprender, porque você precisa ter o domínio da bola do futebol e daí a técnica do vôlei, de estratégia. Não é fácil, não. É um esporte que... Tem outros esportes que é bem mais fácil começar. Mas, pô, legal a experiência, legal pra caramba. Tem jeito, leva jeito. Leva jeito. Tudo bem? Valeu. Leva um jeito. Leva um jeito. Você só treina, entendeu? É igual. Todo esporte é repetição. Então, leva um jeito. Eu fiquei contente. Fiquei contente. Pô, perderam o campeão paulista, a dona da quadra, e 2 pontos de diferença. Tá correndo, né? A gente falou no início da entrevista. O esporte é difícil, você é. Mas a gente falou que ele vai sair daqui, eles vão sair daqui com os fundamentos já perfeitinhos. E eles melhoraram alguns fundamentos. Então isso já é uma evolução. Pegue. Tipo, ele é muito difícil. Se não tiver treino, não dá pra sair jogando assim. E será que eles vão conseguir um dia dar um shark attack do jeito que você deu? Ah, se treinar comigo, vai. Boa. Em forma eles estão, entendeu? É só treinar. A pergunta que é aquela, você vai chegar hoje no Donos da Bola mais aliviado depois de tanto jogo de futebol hoje? Não, vou. Futebol virou minha terapia. Esse esporte aí é apaixonante. Ele tá com... Pô, alagoano da minha cidade. O cara onde eu aprendi a respeitar. Conheço o Belo já faz... Pô, da idade do meu... Mais da idade do meu filho. Faz mais de 20 anos. O Gui, né? Uma geração nova chegando. Então, ver essa galera pioneira aí, estar junto com eles, pra mim é um privilégio. Isso é gratificante demais. E qual o segredo pra chegar a um título mundial? Olha... Pros dois, eu quero saber. Foco, né? Bastante treino. Se dedicar bastante. E em busca do seu sonho. Eu fui em busca do meu e realizei aí essa pessoa que eu sou hoje. Então... E você em 2005, Souza? Cara, a única coisa que eu acrescentaria no Belo é a humildade. Acho que a humildade, ela... Você pode ter o talento que for, mas se você não for humilde, a chave não abre. A humildade é a chave de tudo. Dia 25, espero vocês lá na Fórmula E, ok? Vamos estar lá. Vamos estar lá, hein? Com certeza. Vamos estar lá. Quero ingresso, hein? Quero ingresso, hein? Vamos estar lá, hein? Eu quero. Não.